noite, o sol se pôs no horizonte. Chegou o momento de dar asas aos sonhos. Tire um tempo para meditar no quanto Deus é bom, fiel e maravilhoso, pois tudo que nos cerca provém da sua grande bondade. Feliz aquele que confia nos desígnios de Deus e trilha dia e noite seus caminhos. Sua vida terá toda sorte de bênçãos. Que Jesus lhe conceda sonhos belos e uma noite repleta de toda a paz que vem do alto. Espere em Deus. Boa noite.